Celebramos neste domingo a solenidade da Santíssima Trindade. E reunidos como irmãos, confiemos nos Deus, neste Deus, cheio de misericórdia e fidelidade. Exultemos de alegria e pedimos a Deus que possamos sempre acolher em nós a experiência do amor que a Trindade Santa revela para nós. Cantemos o louvor à Trindade Santa.